Guiá anuncia fim de relacionamento. No dia 15, ele e a ex-namorada Jenny Santucci anunciaram que estão esperando um filho. Hoje, ele postou um textão nos stories. Abre aspas. A Jenny é uma das pessoas mais doces e de coração mais bonito que já conheci. Admiro muito a mulher que ela é. Parceira, inteligente, autoastral, divertida, independente financeiramente, empreendedora, dona do seu próprio negócio. Tenho muito orgulho de ser a mãe do meu filho ou filha. Nossa história foi muito rápida e muito intensa. A gente se conheceu no final de março e no primeiro dia a gente já foi muito sincero um com o outro e dissemos que não queríamos namorar, que não queríamos nada sério. Decidimos ficar, mas cada um vivendo a sua vida e fazendo o que quisesse fazer com ela. Porém, na primeira semana de maio, eu decidi me afastar porque eu já estava ficando sério e saindo do que havíamos combinado. E cada um seguiu sua vida. Ficamos 20 dias sem se falar, sem se ver, até que descobrimos que estávamos grávidos. Lógico que não foi uma notícia fácil para nenhum dos dois, pois nem juntos estávamos. Não tínhamos um relacionamento, mas nós acreditamos que filho é sempre uma bênção na nossa vida. E estamos muito felizes em saber que em breve teremos um pedacinho de nós em nossos braços. Como já existia sentimento de ambas as partes, depois de 2 semanas de receber e absorver a notícia, resolvemos então morar junto, para a gente entender como seria isso. Hoje, 3 meses depois, e usando da mesma sinceridade e transparência um com o outro que tivemos desde o primeiro dia que a gente se conheceu, decidimos não seguir mais juntos. Vamos cuidar do nosso filho ou filha com muito amor e carinho e serei o pai presente como sou na vida da minha filha. Assim como não abrimos a nossa vida pessoal, o nosso namoro, quando começamos, também não vou abrir agora. Tudo o que tinha para ser dito já foi dito aqui e não voltarei mais a falar sobre isso. Vamos focar na boa relação que a gente tem e cuidar do nosso filho ou filha. Obrigado pelo carinho e por todos vocês que respeitam o nosso momento. Amo vocês, diz aí o Arthur Aguiar. É Arthur Aguiar sendo Arthur Aguiar, né? Explicando os mínimos detalhes, né? Mas, vai fazendo, né? Vai atuando, né? E vai atuando. É impressionante, né? E rápido, né? E é um, eu diria, um belo reprodutor, né? Porque ele vai fazendo filhinho também, né? Então, aí, é Sofia, né? Irmãzinha desse bebê, acho, né? Acho que é Sofia, é. A Sofia vai ganhar uma irmã, um meio-irmão aí, no caso. É, olha, eu acho complicado a gente comentar algo assim, porque assim, não dá pra especular nada. Pode ser que de fato eles não tenham química nenhuma pra namorar, né? Isso acontece. Mas o pessoal sempre vai associar aquela grande, maravilhosa história das 17 vezes que ele pulou pra fora né, da cerca, 16 vezes, enfim, não importa. Com a Mayra Cardi. Mas não dá pra gente afirmar isso aqui, tá, gente? Eu sei que vocês já estão comentando coisas assim, ah, será que teve traição e tal? Não, acho que pode ter sido o caso. Pode ter sido simplesmente falta de afinidade química mesmo, tá, gente? Porque ele no próprio relato diz que começaram a namorar porque entenderam que, né, se tem um filho e tal, vamos namorar. Isso é uma coisa muito comum que acontece, tá, gente? Quando os pais, as pessoas que namoram, acabam gerando, né, uma criança, engravidando, enfim, eles decidem namorar para dar um conforto maior, um ajudar o outro ali naquele momento. Depois percebem que não tem como dar certo, né? São pessoas diferentes, enfim. Eu espero que ambos sejam felizes. A Jenny, a partir de agora. A Jenny é empresária, é isso? Pelo que eu entendi, ela é empresária. Jenny Santucci, tá certo. Que cuidem dos filhos, né? Isso que é importante, que ele continue cuidando da Sofia, ele cuide desse novo bebê, isso que é importante, respeite, esteja presente na vida desses filhos, e o resto é o resto, né? O resto é o resto, Mas parem de ser venenosos aí no chat, tá bom? O Gabriel Michelin tá falando assim, nossa, corajosa ela, hein? Calma, gente, calma. Olha, já nós vamos falar de Fazenda, hein? 1.500 mil é ótimo. 1.500 pessoas assistindo já o nosso programa aqui ao vivo no canal de Splash Wall. Fora as outras plataformas também, você que está assistindo a gente pelo canal Wall, se inscreva.